Alô, gestor, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, gestora, a mais uma live, esse projeto Live da Semana aí do canal Vendas em Academias. Eu sou o Leonardo Alevato, editor do blog Vendas em Academias, e eu vou trazer para vocês um conteúdo que hoje eu tenho certeza que vale ouro, porque são 10 estratégias de captação de clientes e mais uma de bônus. Agora, não é só falar essa estratégia, não. Eu vou mostrar o que tem por trás da estratégia, claro. Eu vou mostrar qual é a estratégia. Não é simplesmente falar assim, ah, vai lá e panfleta, vai lá e coloca um banner, um cartaz, vai lá e faz... Não. Como você vai fazer isso? Então, eu vou te entregar todo o ouro aqui para você aplicar imediatamente essas estratégias de captação de clientes. Deixa eu só botar minha apresentação aqui. Mas a primeira coisa que eu quero te falar, e que talvez não tenham te falado, é que você nunca vai conseguir captar clientes. Nunca. Desculpa se não te falaram isso nunca, né? Se nunca te falaram isso, mas você não vai fazer qualquer campanha de divulgação, qualquer campanha de marketing, e vai chegar um cliente para você. Depois que você fizer a campanha, o seu time, a sua equipe de vendas vai ter que trabalhar muito ainda para conseguir ter um cliente. O que se faz, na verdade, é captação de visitantes para a sua academia. É claro que vai ter aquela pessoa que vai ver aquela sua campanha de marketing e vai chegar e falar que quer me matricular, vai. Mas é uma parte muito pequena dessas pessoas que visitam a sua academia que vão fazer isso. Então você precisa, a primeira coisa que você precisa se conscientizar, alinhar expectativas. Você nunca vai conseguir captar clientes. O que você vai fazer com qualquer estratégia, com qualquer ação, com qualquer campanha de divulgação, de marketing, o que você vai fazer é captar visitante. E aí a sua equipe vai ter que trabalhar, vai ter que estar bem treinada, vai ter que estar bem disciplinada, você vai ter que ter processos bem delineados para converter esses visitantes em clientes. Então, alinhando as expectativas, você não vai conseguir captar clientes. Seria muito fácil, né? Eu vou fazer uma campanha que vai encher de clientes. Não. Você vai ter leads que vão se transformar em visitantes e você vai ter que trabalhar, a sua equipe vai ter que trabalhar para converter esses visitantes em clientes. Vou fazer uma reflexãozinha aqui que eu sempre trago no início das lives. Que estratégias você utiliza para captar visitantes? Vamos usar esse termo agora. Eu ainda falo captação de clientes, porque assim, é o senso comum, né? Mas aqui, agora que está esclarecido, vamos falar o termo certo, captação de visitantes. O que você faz para captar? Que estratégia você utiliza para captar visitantes? Como você planeja essas estratégias? Como você integra essas estratégias? Então, é planejar, integrar, porque se você faz só uma campanha, tem só uma metodologia, um método, uma estratégia para captar visitante, você pode estar deixando muito dinheiro na mesa, porque você precisa, ainda mais com o mundo multicanal, omnichannel, multicanal que você tem hoje, as pessoas estão em vários lugares, então você tem que atrair atenção em vários lugares. Então, como é que você integra essas estratégias? Como é que você mede a efetividade dessas estratégias? Porque não adianta você ter uma campanha, e eu vou exemplificar bem isso quando eu for falar de panfletagem, não adianta você ter uma campanha e não saber como medir o retorno dessa campanha. E o retorno não é só do dinheiro que você investe, não. Porque vai ter estratégia de captação de visitantes que você não vai precisar investir dinheiro, praticamente nada. Mas você precisa ter o retorno daquele investimento que você está fazendo, mesmo que seja de tempo. Você está utilizando a sua equipe, você está utilizando recursos humanos envolvidos nessas estratégias. Então, você precisa saber o retorno desse investimento. Então, planejar, integrar e medir as estratégias que você utiliza. Algumas premissas para qualquer campanha de captação de visitantes. Toda campanha deve ter um CTA. CTA, talvez você já tenha ouvido falar o que é um CTA. O CTA é um Call to Action. Você tem que ter uma chamada para ação. Vou usar de novo o exemplo do panfleto. Tem que estar lá no panfleto alguma coisa, um QR Code, ou Vênus visitar, apresente o código tal na recepção. Você tem que ter uma chamada para ação. Você tem que motivar a pessoa a fazer alguma coisa. Entregar um panfleto, pura e simplesmente, a maioria das vezes não surte o efeito que você quer. E eu vou provar isso para vocês
quando eu for falar da estratégia do panfleto. Toda campanha deve ter o seu retorno mensurado, o retorno do investimento, que, de novo, não precisa ser efetivo, necessariamente ser o retorno no investimento financeiro, porque vai ter campanha que você vai fazer que você não vai precisar investir dinheiro para isso. Vou mostrar algumas aqui nesse sentido. E o mais importante de qualquer campanha de captação de visitantes é o pós-captação. É isso que você precisa tentar quando você pensar em qualquer campanha de captação de visitantes. O que você vai fazer depois que aquela pessoa visitar a academia? Tudo bem? Vamos direto assim, sem mais delongas, para a primeira estratégia. Eu tenho quase 20 estratégias catalogadas e eu preferi trazer só 10. Algumas pessoas me perguntaram, você vai entregar 10? Vou entregar 10, sim, porque para te dar a possibilidade de escolher, ver o que está mais alinhado às suas estratégias de negócio e escolher dentro dessa caixinha de ferramenta que eu vou entregar para vocês, com 10 estratégias, mais um bônus, mais uma estratégia bônus, e escolher ali o que está mais alinhado com a sua estratégia de negócio e começar a aplicar isso, tá bom? Não trouxe tudo, ia ficar muito extenso, mas são as 10 que eu reputei como principais. A primeira é o carro de som. Tem muita gente que usa carro de som ainda. E a primeira pergunta que eu faço é, as pessoas ouvem a mensagem toda? Já passou um carro de som? Já parou para prestar atenção? Um carro de som passando por você, se você consegue escutar a mensagem toda que está saindo no alto-falante? Provavelmente não. Principalmente dependendo da extensão da mensagem. O segundo ponto que eu quero trazer para você refletir é: considere uma bicicleta ou motocicleta de som. Por quê? Porque a velocidade desse veículo é menor. Um veículo que se mova a 20 km por hora, ele vai levar 10 segundos para percorrer 50 metros. E 50 metros, já fiz esse teste, 50 metros dá para você ouvir bem o som. Então, o que eu quero dizer com isso? Que a sua mensagem tem que ser passada em 10 segundos, sua mensagem tem que chamar a atenção. Considere o foco dela nesses primeiros 10 segundos e de forma repetida, pelo menos o CTA, o Call to Action, seja repetida a cada 10 segundos. Ou uma chamada de atenção a cada 10 segundos. Porque se eu estou falando para você que o carro fica mais difícil de andar a 20 km por hora, a bicicleta fica bem mais fácil e a moto também dá para fazer isso e não atrapalha tanto o trânsito. Então, começa a pensar nisso, em vez de uma... O carro de som e a bicicleta de som é menos comum em cidade grande. Em cidade pequena é muito mais comum. Mas, de qualquer maneira, experimenta essas duas modalidades, o carro e a bicicleta, porque é a certeza que vai estar passando e vai conseguir passar a mensagem toda pensando nesses 10 segundos aí para você focar a chamada de atenção da pessoa que está passando. Outra coisa importante, a mensagem ela tem que selecionar o público. Porque senão a pessoa fica ouvindo aquilo lá, não sabe se é para ela, é mais um barulho, é mais uma poluição sonora. Então, a mensagem tem que selecionar o público. Ei, você que está acima do peso, ei, você que é mulher e tem acima de 30 anos, ei, você que sofre de depressão, ei, você que tem problema de pressão alta, ei, você que tem problema de coração, ei, você que tem problema de osteoporose. A mensagem tem que chamar a atenção, tem que selecionar o público para quem você quer apresentar aquela mensagem, para quem você quer efetivamente vender, ok? Ou para quem você quer captar para visitar a sua academia e você poder vender. Pense sempre, isso aqui vai ter em todos os tópicos, tá? Esse tópico vai ter em todas as estratégias. Pensar no CTE, no CTA e na mensuração. Qual o call to action que você vai fazer nessa mensagem e como é que você vai medir isso? É interessante, na maioria das estratégias, você ter um marcador. O que é um marcador? Chegue no balcão da academia e diga a senha "quero desconto". Pronto. Isso é um marcador para você saber que aquela pessoa que está chegando está vindo dessa campanha do carro de som. Você precisa ter uma forma de mensurar isso daí. Se uma pessoa vai chegar na sua academia, se a sua equipe não estiver treinada dentro do processo, se você não tiver um processo delineado e sua equipe não estiver treinada dentro do processo, se tiver um processo delineado e a equipe estiver treinada, provavelmente ela vai perguntar assim: como você ficou sabendo da academia?
a pessoa vai reputar o carro de som, a bicicleta de som ou qualquer outra estratégia. Então você tem que ter uma maneira de efetivamente mensurar o que você está fazendo. A segunda estratégia é a rede social. Rede social é para fazer social. Essa é a primeira coisa que eu vou falar para você. A rede social é para fazer social, não é para vender. É por isso que ela está aqui na estratégia de captação de visitante. E, na verdade, o primeiro passo na rede social, eu não quis desmembrar mais, mas o primeiro passo na rede social pode ser uma captação de lead. O que é o lead? É a pessoa que te deu um nome e te deu um contato dela. Isso é possível, é muito possível de se fazer na rede social. Então, rede social é para fazer social, não é para vender. Constância nas redes é fundamental. Léo, o que é constância? É você ter uma regularidade de postar ali nas redes sociais. O conteúdo informativo, diga-se de passagem, em vez do jabá, em vez de só vender. De novo, porque a rede social é para fazer social. Então, a constância das suas postagens tem que ser em termos de você ter conteúdo informativo em vez de jabá. Ou vamos trocar aqui. Mais conteúdo informativo do que jabá. E é interessante você usar o princípio de Pareto, aquele 80-20 que você deve ter ouvido falar. Então, 80% de conteúdo informativo, 20% você pode jogar de conteúdo falando efetivamente sobre vendas. E se? E aí vem o princípio de Pareto. Se os 80% tiverem com muita constância, é praticamente nessa hora que você vai vender. Ou, devido a isso, você nos 20% de conteúdo de venda, você vai conseguir vender mais, ok? Então, constância no conteúdo e o conteúdo informativo em vez de jabá. Contemple Reels, Stories e Feed. Por que eu estou falando aqui de Reels, Stories e Feed? Primeiro, deixa eu só falar mais uma coisa aqui. Reels não é dancinha, ok? Você não precisa só fazer dancinha para postar lá nos Reels. Por que eu estou falando de Reels, Stories e Feed? Isso tem a ver com o Instagram. Porque, de fato, é a rede mais acessada e é que eu reputo que os nossos clientes de academia estão no Instagram. Mas você não pode esquecer de outras redes sociais. Você tem que saber aonde o seu cliente está. Ele está no TikTok, ele está no Facebook, ele está no YouTube, ele está no Instagram, ele está em todas essas. Então você tem que seguir esse passo a passo, seguir esse plano para todas as redes sociais. Tudo bem? Mas contemple tudo o que tiver dentro da plataforma. Eu estou aqui exemplificando o Instagram para você contemplar Reels, Stories e Feed. Pense no CTA. Pense no CTA e na mensuração. De novo, qual CTA que você vai colocar lá na postagem? E, como eu falei, é mais fácil você captar o lead na rede social do que efetivamente o visitante. Vem nos visitar. E se a pessoa não for visitar? Vai cair no mesmo. Ah, vai cair no mesmo caso do carro de som. Legal, mas no carro de som você não pode nem captar lead. Por isso que o seu argumento tem que ser forte, o seu CTA tem que ser forte. Mas na rede social você tem mais uma vantagem que você pode captar o lead antes dela visitar a sua academia. E aí, com o lead na mão, você tem um processo delineado para transformar, converter esse lead em visitante, para depois converter o visitante em cliente. Ok? A terceira estratégia são os eventos externos. É muito interessante fazer evento externo. Não necessariamente, como eu falei, a gente falou agora de carro de som, tem custo, rede social não tem custo, evento externo não precisa necessariamente ter custo. Que, por exemplo, uma blitz da saúde, que você faça na porta da academia, que você faça numa praça próxima à academia, que você faça em algum comércio próximo da academia. O que é a blitz da saúde? Ela colocar um ou dois professores para medir pressão arterial, dar peso, altura, IMC, dar uma balança de bioimpedância, se você tiver, dar informações sobre saúde, sobre alimentação. E fazer o que com essa estratégia? Captar leads também. Você não vai fazer isso de graça. Não, estou aqui fazendo, ótimo, legal. Não, a não ser que tenha uma estratégia para que seja totalmente de graça. Ó, deixa eu cadastrar você para mandar mais informações depois. Isso é tudo estratégia, estratégias são todas concatenadas. Lembra que eu falei como é que você integra essa estratégia? Então, deixa aqui seu contato para a gente mandar mais informação, te mandar o resultado, um laudo mais elaborado aqui. Você só vai ter o valor do seu IMC, a gente vai mandar com alguns comentários.
alguma coisa mais estratégica, mais bem bolada. Então, Blitz da Saúde, inaugurações de comércio, seja lá o que for que tenha próximo da sua academia, você pode estar lá também fazendo, participando. Corrida de rua, excelente para captar lead. Parceria com prefeitura, parceria com empresas, eventos externos em empresas, né? Porque eu vou falar de parceria com empresa mais à frente, mas eventos em empresas também é uma coisa interessante. E eu falo de captação de clientes, falei para você, expliquei que o certo seria captação de visitante, mas estamos falando aqui de leads. Por quê? Porque tem estratégias que você vai poder primeiro captar o lead antes dele visitar a sua academia. E captar o lead é, às vezes, até mais importante do que estimular a pessoa a visitar a sua academia. Porque se a pessoa resolver não visitar, esquecer, seja lá o que for, você tem o contato dela para trabalhar ela e poder levá-la para visitar a sua academia. Então aí os exemplos de eventos externos, você precisa ter planejamento para fazer esses eventos e contemplar ações também para os atuais clientes dentro desse evento. Dei aqui exemplo de blitz da saúde, inauguração, corrida. O que vai ter na corrida? Vai ter uma coisa que vai beneficiar só quem não é cliente? Você precisa ter estratégia para os seus clientes também, porque isso é um fator gerador de insatisfação do seu público interno, ok? Oferta de brindes é sempre interessante nesse tipo de evento. E como eu falei, a captação de leads. Pense no CTA e na mensuração dessas campanhas. O CTA pode ser preencheu aquela fichinha de cadastro para ter um sorteio ali na hora. A mensuração pode ser quantos leads foram captados e depois quantos foram convertidos em visitantes. Então você tem que pensar qual a forma de mensuração e qual CTA você vai botar em cada uma dessas campanhas, em cada uma dessas estratégias. A quarta estratégia são os eventos internos. E a coisa mais importante que eu tenho para falar para você de eventos internos é que evento interno somente para cliente não é captação, é retenção. E tem muita academia que faz evento interno somente para os clientes internos. E aí você gera certa insatisfação, você perde a oportunidade de trazer clientes externos ou de trazer pessoas externas para visitarem a sua academia. E uma outra coisa importante, repetindo aqui, evento interno somente para cliente não é captação, é retenção. Você tem que ter isso em mente para não estar fazendo a coisa errada, achando que está abafando para conseguir mais cliente, e não, só está fazendo para quem está ali dentro, principalmente se você não estimula o cliente a trazer gente de fora. Todo evento interno deve ser estendido a não cliente. Você pode fazer divulgação nas redes sociais, carro de som, outra oportunidade para captar o visitante para a sua academia, participação em um evento interno. Você pode divulgar isso para os seus clientes, para eles chamarem amigos, parentes. É uma estratégia de captação de lead. E outra, por que é uma estratégia de captação de lead? A pessoa que está indo participar do evento interno, ela já é um visitante. Tá? Ela já é um visitante. Só que você não vai fazer nenhuma ação com ela. Ah, vou mostrar a academia, vou fazer um pitch de venda aqui, vou apresentar os... Não. Não é o momento para isso. Mas você precisa captar o lead dessa pessoa nesse evento. Ah, você é visitante, você está vindo aqui participar do evento, você pode deixar o seu nome e o seu contato aqui com a gente para a gente depois fazer um contato com você, ver se você gostou. Aí você tem que montar a sua estratégia. Uma coisa importante aqui, um parênteses que eu vou falar mais na frente, mas já vou adiantar aqui porque surgiu o gancho. Você pode deixar o seu nome e o seu contato aqui com a gente? Não. Não é não, principalmente em tempos de LGPD. Eu vou falar um pouquinho mais disso ali na frente. Ok? Então você tem que ter uma estratégia, uma proposta de valor para que a pessoa queira ali deixar o nome e o contato dela, tá bom? Principalmente em termos de LGPD, tem que prestar muita atenção nisso daí. Pense no CTA e na mensuração. Ali está o lead ali. O CTA pode ser a proposta de valor que você vai ter para a pessoa te dar o nome e o contato dela, ok? Pense no CTA e na mensuração. Como é que você vai medir isso? O número de pessoas externas presentes ao evento interno, uma boa mensuração dessa captação, ok? E aí você pode ter até um outro funil de captação. Pessoas que vieram para o evento interno, quantas deixaram o contato de lead? Né? Quantas se transformaram em lead? Se a pessoa não deixou contato, ela não é nada para você. Quantas se transformaram em lead, dessas quantas vão se transformar em visitante, dessas quantas vão se transformar em efetivos clientes?
A quinta estratégia que eu trago são as indicações. Aí eu falo para você, cuidado com a LGPD. Não é brincadeira. Eu fiz uma live e ela escreve muitos artigos para a revista Empresário Fitness, a Joana Duin, advogada especializada no mercado fitness, e ela já falou que tem casos de academias que estão sendo multadas porque não estão respeitando a LGPD. Então você precisa tentar muito isso, você precisa ter informação. Lá na revista empresariofitness.com.br você encontra bastante material sobre a LGPD, bastante esclarecedor, escrito pela Joana Duin, que é a colunista da revista que escreve sobre a parte jurídica. E aí, para se adaptar um pouquinho a essa LGPD, isso está inclusive nos artigos dela, lá na revista Empresário Fitness, você pode trocar o... Poderia me passar o contato? Né? O programa de indicação faz muito isso. A equipe de venda fala assim, você poderia passar o contato de 3 pessoas? Primeiro que são... É um público frio, né? Não é um público que está interessado em fazer academia, de repente está em outra academia. Tenho minhas reservas com relação a essa metodologia de indicação. Então você pode, principalmente em termos de LGPD, trocar o poderia me passar o contato por poderia enviar esse link para a pessoa? Fica até mais... fica diferente, vamos dizer. Não vou falar que fica mais fácil, mas vai ser uma coisa relativamente nova. Nossa, a pessoa está me mandando esse link no WhatsApp. Ah, tá, vou mandar aqui para 1 ou 2 pessoas. Mas... pode ser até mais efetivo, ok? E você fica adequado até certo ponto à LGPD. Campanhas de amigos e parentes se encaixam aqui nessas indicações. Eu, quando eu trabalhava com avaliação, eu costumava sempre, a pessoa ia fazer a avaliação, eu perguntava, você é casado, é casada, tem filhos? E eu estimulava a pessoa a trazer o marido, a esposa, os filhos, parente, avô, avó, tio, tia. Por quê? A pessoa está ali, a pessoa já tem condição de ser um advogado da sua marca, já vai falar bem, se está na sua academia, vai falar bem. Então, é a pessoa mais indicada para trazer outras pessoas. E nada melhor do que o círculo de amigos e familiares dessa pessoa, ok? Então, campanha de amigos e parentes é sempre interessante. Nesse tipo de campanha, de estratégia, é interessante você oferecer recompensas. Olha, você poderia passar esse link para os seus amigos, seus parentes, se eles se matricularem, você vai ter direito a tantos por cento de desconto, a esse brinde ou aquele brinde. Então, oferecer recompensa nessa estratégia de indicações é bastante interessante. Mais uma vez, pense no CPA e na mensuração. Quando poderia enviar esse link para a pessoa, você pode enviar um link. Já viu aquele linkzinho que você clica aí direto na conversa do WhatsApp? Então, você pode enviar um link para essa pessoa, por exemplo, você pediu que o Marcelo enviasse o link para alguma pessoa. E o link está programado com o telefone da sua equipe de vendas e com a mensagem. Olá, o Marcelo me indicou a academia para ver as condições para me matricular. Pronto, está lá marcado que foi o Marcelo. Você pode botar o sobrenome, foi o Marcelo que indicou aquela pessoa. Então, é uma estratégia para você poder mensurar essa... forma de captação de visitante. A sexta estratégia é o seu site. Ó, eu tenho que te falar uma coisa, o Instagram vai acabar. Não sei se você ficou sabendo disso, mas ele vai acabar porque o Orkut acabou, outras redes sociais acabaram e eu tenho certeza que Facebook e Instagram vão acabar. A gente pode não estar aqui para ver isso, mas elas vão acabar. E uma outra coisa, rede social... Você é inquilino, nós somos inquilinos na rede social. A rede social é do Mark Zuckerberg. O Instagram, o Facebook, o WhatsApp, o Mark Zuckerberg. E se ele resolver tirar tudo do ar, como é que você fica? Então você precisa ter um site. O site é seu. Você precisa ter um site. E você precisa ter um blog com conteúdo indexável. Talvez muitos não estejam preparados para essa conversa do que é um conteúdo indexável. Então fica assim, ó. Tenha um blog, escreva no seu blog. Por quê? Porque é através desse blog que você escreve que a pessoa, quando for digitar alguma coisa lá no Google, vai achar a sua academia. Produza conteúdo para esse blog. Além de ser informativo, gerar conteúdo para as redes sociais. Lembra que eu falei lá, conteúdo informativo? Você escreve no blog, divulga isso na rede social. Da rede social, a pessoa vem para o seu site, você alimenta todo o sistema que você precisa para poder gerar cada vez mais pessoas junto de você, porque você pode ter 3 mil seguidores
na conta do Instagram da academia. Mas você tem 3 mil clientes, mas são pessoas que talvez possam estar interessadas na sua academia. Mas se elas forem de outra cidade, você tem um produto digital para oferecer para ela? Pensa nisso. E, mais uma vez, você pode ter a capacidade de pensar, de mensurar esse tipo de estratégia e pensar no CTA. O teu blog pode ter um link para uma mensagem no WhatsApp. O teu blog pode ter um cupom para ele desbloquear uma semana na academia. O teu blog pode ter uma senha para ele apresentar no balcão da academia. Então, as possibilidades são muitas. Você só tem que pensar, sentar, pensar e planejar. A sétima estratégia, parceria com empresas próximas. Também tem uma coisa muito importante para dizer. Oferecer descontos não é estratégia. Definitivamente não é estratégia. E tem muita gente que pensa que oferecer desconto é estratégia. Não é. Monte uma proposta para essas empresas e venda. Há anos eu falo sobre essa questão e eu tinha modelos de proposta que eu ofereci muito para as academias. Usava nas minhas academias modelo de proposta para ir até as empresas e vender. Não é simplesmente oferecer o desconto. Olha, você tem um desconto para os seus funcionários. Não, é você ir lá e vender. É você ir lá e conversar com o dono da empresa. Você ir lá e conversar com os funcionários da empresa. Porque sabe quem fez isso? Os serviços agregadores, os pés da vida. E você tinha que fazer alguma coisa ou considerar ser parceiro desses serviços agregadores. Quem estiver assistindo ou quem estiver assistindo ao vivo ou assistir depois vai me crucificar por causa disso. Mas sim, você deveria considerar utilizar os serviços agregadores. Os serviços agregadores não é para ele, não é ele tirar. Primeiro, não é o serviço, vou falar PES, tá? Não é o PES tirar cliente de você, não é o PES querer explorar você. O PES te leva cliente que talvez você não atingisse. Esse é um ponto. Por quê? Porque ele paga mais barato lá para o PES, seja para o PES, seja para a empresa, ou a empresa paga, ele paga mais barato por uma coisa que talvez não estivesse ao alcance dele. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que o PES rompeu uma barreira, que é aquela barreira da pessoa que estava no sofá. Rompeu a barreira. É igual a low cost. Rompeu a barreira. Agora, o que você está fazendo para apresentar a sua proposta de valor e converter esse cliente de cliente PES para cliente sua academia? Você precisa pensar nisso. Então, eu vou incluir aqui nessa parceria com empresas próximas, né, para você pensar no CTA e na mensuração, mas pensa na parceria com a empresa próxima ou pense em considerar o serviço agregador e para cada cliente do PES, para cada cliente desse serviço agregador, você considerar como um visitante na sua academia. Ou você considerar que você precisa fazer com ele uma migração de plano, como você deve fazer com mensalista, com trimestralista. Sempre ter uma estratégia para fazer ele migrar para um plano mais extenso. Ok? A oitava estratégia. Cartazes. Sim, eles são eficientes. Por que não? Distribuídos pelos estabelecimentos no entorno da academia. Mas personalizado. Você não pode, de repente, ter o mesmo cartaz numa loja de suplementos próxima à academia e o mesmo e um cartaz que seja a mesma coisa numa sorveteria, por exemplo. Você precisa ter comunicações diferentes. Você precisa ser personalizado para aquele público que vai na loja de suplementos. Ele precisa ser personalizado para aquele público que vai na sorveteria. Ele precisa ser personalizado para aquele público que vai na clínica de estética. Então, você precisa ter estratégia. Não é pegar o mesmo cartaz, imprimir 50 cópias e sair distribuindo no comércio. Você precisa ter estratégia para cada um deles. Principalmente porque é nesse cartaz que você vai selecionar o público. Então, se você bota um cartaz com a mesma mensagem, talvez a pessoa não se identifique, talvez pessoas que você não queira na sua academia se identifiquem. E aí, como é que fica? Então, o cartaz tem a possibilidade de... No cartaz, você tem a possibilidade de selecionar o público que você quer ter na sua academia. QR Code no cartaz pode ser uma boa estratégia. Um QR Code com aquele linkzinho de mensagem no WhatsApp. Já pronta. Oi, estou aqui na loja tal. Já vem preparado isso. O cartaz é personalizado. Estou aqui na loja tal e vi essa propaganda da academia. Gostaria de mais informações. A mensagem já vai pronta. A pessoa só no QR Code já envia a mensagem
para o WhatsApp da recepção da academia. Pense no CTA, já dei a dica aí, a mensuração, que se você tem uma mensagem, o QR Code, com uma mensagem já pronta, você tem tranquilamente a mensuração aí, você consegue marcar quem é que veio daquela campanha, ok? A nona estratégia é o Free Pass. E a dica que eu dou para você é, sempre tenha um Free Pass com você, gestor. Sempre dê Free Passes para os seus professores e os seus estagiários. Distribuir a torto e a direito, para os professores talvez fique difícil selecionar. Ou você pode falar assim, pessoal, eu estou aqui com uma campanha de Free Pass essa semana só para mulheres de meia-idade, ok? 35 a 55 anos. Então, se vocês conhecerem alguém, entrega lá o Free Pass. Você pode selecionar dessa forma, tá? Vai ser difícil os professores fazerem isso? Vai. Mas dá para você aproveitar muita coisa, mesmo que eles não cumpram tudo isso. Galera, eu tô com uma campanha de Free Pass essa semana. A semana a campanha do Free Pass é para os marombeiros, ok? Então, ó, entrega aí só para os marombeiros. Eu quero que eles venham aqui treinar uma semana, 3, 4 dias, 5 dias na academia. E a gente vai fazer uma campanha para isso. Estratégia, você precisa saber o que você vai fazer depois disso. Lembra que eu falei que o mais importante é o pós-captação. Então, selecionar para quem entregar. O usuário do Free Pass, olha que importante, ele já é um visitante, tá bom? Ele já é um visitante. Olha, eu estou aqui com o Free Pass, eu quero saber como é que eu faço para usar. É só você vir na academia, agenda um dia, vem aqui que a gente vai atender você, vai encaminhar você para o professor e você vai poder usar as dependências da academia com todas as modalidades. Ele já é um visitante. Então, primeiro dia que ele chega, você pode apresentar a academia para ele. Tudo bom? É a primeira vez que você está chegando aqui, é o Free Pass, né? Deixa eu mostrar para você a academia, para você não se perder. Aqui é a nossa sala de musculação. Pá, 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 pá. Mostrou tudo. Aqui é o vestiário, você pode se trocar aqui. Beleza. De novo, o mais importante é o pós-captação. Então, depois que ele utilizar o Free Pass, ou a cada dia que ele utilizar, você tem que ter uma estratégia para tratar com aquela pessoa que está utilizando o Free Pass. E treine seus professores para atender o usuário do Free Pass. A pessoa não pode ficar largada. Eu dou a minha experiência própria, da última academia que eu frequentei, eu estou em uma outra hoje, e eu fui fazer, é o que eu sempre falo, da diferença de vender e de comprar, do cliente comprar e de você vender para ele. Eu peguei o Free Pass numa academia, eu frequentei durante uma semana, e depois simplesmente, na verdade, quando eu entrei, ninguém me abordou, o professor não me abordou, não me perguntaram nada, não perguntaram se queria que eu fizesse algum programa de exercício, nada. Quando acabou minha experiência, a minha inexperiência, com a falta de experiência, 5 dias parece que eu utilizei, não me perguntaram nada, não me ofereceram nada, não mandaram mensagem, nada. Mas eu fui lá e matriculei, porque de fato eu queria treinar naquela academia. Mas quantos vão embora e não voltam para fazer isso? Quantos vão embora e não compram e sua equipe não vende para eles? Então, treine seus professores para atender o usuário do Free Pass. Nesse caso aqui, você não precisa de um CTA, né? Eu não botei aqui a mensuração, o CTA você não precisa. Ele já é um visitante. Mas você precisa saber mensurar isso. Não adianta você entregar o Free Pass e não ter um controle disso. Panfleto. Aqui é que a cobra vai fumar, porque a estratégia bônus que vem depois dela, na verdade, vem para substituir o panfleto, né? Vamos ver se o panfleto é eficiente. Eu vou apresentar aqui uma série de argumentos e depois você avalia aí, pode deixar nos comentários, se você acha que panfletar é realmente eficiente. Primeira coisa, qual o critério de distribuição dos panfletos? Diante de tudo isso que eu falei, né? Você selecionar o público, no cartaz, por exemplo, você botar lá o público, na chamada do carro de som, você falar, ei, você que tem problema de pressão alta, e você que está acima do peso. Qual o critério de distribuição do panfleto? Você consegue selecionar esse público? Vai pensando nisso aí, enquanto eu falo aqui, ó, 10 mil panfletos, você vai gastar aproximadamente R$ 600 em valores agora de 2023, aproximadamente R$ 600, mais uns R$ 200 para entregar uma leva de panfletos, porque você não vai conseguir entregar 10 mil panfletos por R$ 200, não, tá? Uma leva de panfletos. Não vai conseguir distribuir tudo e é o papel de rascunho caro demais que você vai passar a ter na sua academia, tá? Raciocina comigo agora, quando eu perguntei para você qual o critério de distribuição dos panfletos. Raciocina comigo. Você consegue pedir para uma pessoa entregar os seus panfletos só para mulheres? Consegue. Consegue sim, claro que consegue.
apesar de não ser garantido que ela vai entregar só para mulheres, tá? Você consegue distribuir para mulheres entre 25 e 55 anos? Já começa a ficar mais difícil. Você consegue entregar panfleto para mulheres entre 25 e 55 anos e que morem ou trabalhem em um raio de até 2 km da academia? Acho que já fica bem mais difícil. Você consegue distribuir panfletos para mulheres entre 25 e 55 anos que moram ou trabalham em um raio de até 2 km da academia e que têm interesse em atividade física? Acho que fica mais difícil ainda. Vamos segmentar mais? Você consegue distribuir para mulheres entre 25 e 55 anos que moram ou trabalham em um raio de até 2 km da academia, que têm o interesse em atividade física e que têm interagido com o seu perfil no Instagram? É praticamente impossível você fazer essa segmentação. É praticamente impossível. Aqui, eu deixo para você que você também precisa de um CTA, precisa mensurar o retorno do seu investimento. É difícil demais no panfleto você fazer isso. É difícil demais no panfleto você fazer isso. Mas eu quis focar nessa estratégia aqui na questão da distribuição. Você consegue selecionar o público que você quer? Ou você está distribuindo 10 mil panfletos que não consegue distribuir os 10 mil panfletos, sabendo que a taxa de retorno é de cerca de 2%. Então, se você conseguir distribuir 10 mil panfletos, você, teoricamente, vai ter um retorno de 200 pessoas. Agora, se você conseguir distribuir os 10 mil, se você distribuir 5 mil, você tem 100 pessoas. Se você distribuir 1.000 panfletos, você tem aí um retorno de 50 pessoas. É essa mesma conta? 10 mil, 2%. 1.000, 100, 200. 50 pessoas se forem 1.000 panfletos que você distribuir. Então, e 50 pessoas que vão visitar, não necessariamente vão comprar, não necessariamente vão se converter em cliente. Então, pensa se é de fato que essa talvez seja a estratégia mais utilizada, a panfletagem. Pensa se de fato ela é a mais eficiente para você. E aí eu deixo aqui o bônus, a estratégia bônus, que é o tráfego pago. Léo, o que é tráfego pago? Buguei agora, o que é isso? Tráfego pago nada mais é do que aqueles anúncios que aparecem para você no Instagram, no Facebook, no TikTok, no YouTube, no LinkedIn, em todas as redes sociais praticamente. Aparece lá patrocinado. Aquilo é o tráfego pago, esses anúncios pagos. E aí eu vou deixar uma dica, porque de repente é uma coisa que você nunca ouviu falar e talvez muitas pessoas não estejam preparadas para essa conversa, mas eu quero deixar uma semente plantada aqui para você, que isso aqui substitui de forma muito mais eficiente a questão do panfleto, como eu falei para você. Então, tráfego pago. Como é que você vai fazer o tráfego? Como é que você vai fazer esse anúncio na internet? Você, primeiro, você consegue escolher o seu público. Lembra que eu falei da segmentação do panfleto? Aqui você consegue escolher para quem o seu anúncio vai aparecer em termos de gênero, em termos de idade, em termos de localização, em termos de interesse, que são os mais diversos interesses que você pode programar no seu anúncio, diferente do panfleto, que você não pode fazer isso. Você pode escolher quanto você quer investir. Você não precisa imprimir 10 mil panfletos porque é mais barato que você imprimir 5 mil. Aqui você escolhe quanto você quer investir. Você tem, inclusive, o custo por mil. Porque quando você imprime 10 mil, você pode fazer um controle do investimento a cada mil. Bom, cada mil panfletos não me custam tanto. No tráfego pago você também consegue mensurar isso. Cada mil impressões, o que é impressão? Mostrar o anúncio, ou seja, panfletar digitalmente, a cada mil impressões custa tanto. Você consegue mensurar os resultados. Porque, diferente do panfleto físico, panfleto de papel, você não consegue saber quantas pessoas viram aquele panfleto, que a pessoa pega e joga no lixo, joga no chão, amassa. Quem está distribuindo nem vê isso, ou quem está distribuindo vê e não consegue te reportar como gestor da academia quantas pessoas viram o seu panfleto ou quantas pessoas não viram o seu panfleto. Então aqui você consegue mensurar. Você consegue saber quem viu, você consegue saber quem clicou. O que é o clicou no seu panfleto digital? É o CTA que você tem lá no seu panfleto de papel e que às vezes você não consegue fazer a pessoa converter um QR Code ou vem até a academia, apresente o código tal. Esse é o CTA que você tem no seu panfleto físico, no seu panfleto de papel,
Mas no panfleto digital, no anúncio pago, no tráfego pago, é um clique que a pessoa dá e você consegue saber quantas pessoas clicaram no seu anúncio. Então, você consegue saber quantas pessoas viram o seu anúncio, você consegue saber quantas pessoas clicaram no seu anúncio, ou seja, responderam aquela chamada para ação, e você, a partir disso, você consegue ajustar a entrega. Se você programou lá mulheres de 35 a 55 anos que moram no raio de um quilômetro, de até um quilômetro da academia, e tem um interesse em loja de suplementos, as pessoas que já entraram na loja de suplementos que tem naquela localidade ali, e você não está conseguindo converter muito o seu anúncio, você pode, por exemplo, aumentar esse raio. 2 quilômetros, vamos ver as pessoas de 2 quilômetros, que as pessoas vão na academia que estão até 2 quilômetros da onde elas moram, da onde elas trabalham. Então, você pode ajustar a entrega desse panfleto, coisa que você não pode fazer no panfleto físico. E com os mesmos R$800 que eu dei o exemplo no panfleto físico, no panfleto de papel, você consegue aproximadamente 600 leads se a sua campanha tiver rodando leads, tá? Não estou falando de venda. Você consegue cerca de 600 leads se a sua campanha estiver rodando redondinha. Então, tá aí a estratégia bônus para você poder captar mais visitantes para a sua academia. Algumas considerações sobre essas estratégias. De novo, CTA sempre tentando levar aquele lead, aquela pessoa para a academia. Sempre, sempre. Você tem que pensar no CTA dessa forma. Delinear um processo para tratar o lead. Primeiro o lead. Algumas estratégias pressupõem que você vai captar o lead. Delinear um processo para tratar o lead. Lembra que eu falei que o mais importante era o pós-captação. Delinear um processo para converter o visitante. Na verdade, o tratar o lead é converter ele em visitante. Delinear um processo para converter o visitante. Se você desenvolve muitas ações de captação e tem elas integradas, considere perguntar como ficou sabendo da nossa academia. Importantíssimo isso, ok? Ou, se você tiver uma forma de mensurar em cada uma das estratégias, fica fácil fazer isso. Conselho, se eu pudesse te dar um conselho em relação a essas estratégias. Se você não tiver nenhuma, ou se estiver tudo bagunçado, diante do que eu falei aqui, você fala assim, nossa, realmente por isso que eu não estou tendo uma efetividade boa, grande, nas minhas estratégias. A dica que eu te dou, comece pelo tráfego pago, que você vai ver uma diferença substancial nessa captação de lead, nessa conversão de lead para visitante. Eu estou aqui para te ajudar se você tiver alguma dúvida em relação à questão do tráfego pago e quiser aprofundar essa temática, ok? Pessoal, isso era o que eu tinha para apresentar para vocês hoje, mas eu tenho um recadinho para vocês. É o que eu tinha para apresentar para vocês hoje, para vocês poderem captar mais visitantes. Não esqueça que a terminologia é essa, captar mais visitantes para a sua academia e poder, através de processos delineados do seu time treinado, converter esses visitantes em clientes. Não deixe de ver, rever, fazer anotação e baixar o PDF da aula que está na descrição do vídeo no YouTube. Você tem acesso a tudo isso que eu falei aqui, tudo isso que eu apresentei escrito aqui, você tem acesso para poder, estruturar todas essas estratégias na sua academia. Não deixe de acessar e baixar esse material. E não deixe também de reservar sua vaga na próxima turma da Mentoria Vendas em Academias, a Mentoria VEA. Já, já vou abrir mais uma turma. Cada mês a gente abre uma turma. Você não pode ficar de fora. São só 5 vagas para cada turma que a gente abre. Não deixe de reservar a descrição. O link está na descrição desse vídeo e você pode reservar a sua vaga para saber em primeira mão o que vai rolar nessa mentoria. Uma mentoria que ela está fechada, por enquanto, em 14 laboratórios, que no primeiro momento, no primeiro mês, eles são semanais, depois eles são quinzenais, e tem assunto de tudo que você precisa para poder melhorar as vendas da sua academia, começando pelo delineamento de processos, régua de relacionamento. Falamos de coletivas no laboratório, a gente tem um convidado que fala de coletiva, a gente fala do tour de vendas, aplicação do boletim de visitante, como vender matrícula e avaliação, que é uma dificuldade muito grande das academias, ativando um auxiliar, contratando, colocando uma auxiliar administrativa na sua academia. Você vai ter toda a orientação
para potencializar o trabalho dessa auxiliar administrativa na sua academia? Como é que você vai fazer reuniões com a sua equipe de forma efetiva, sem gerar aquela lavagem de roupa suja, soltar faísca que tem nas reuniões de academia? Vamos conversar sobre os pontos fortes e fracos da sua equipe de vendas. Vamos falar do digital. Vamos falar de tráfego pago. Vamos falar de equipe de venda de alta performance. Vamos entender o mercado do bem-estar. E vamos revisar os processos todos que forem delineados para a sua academia. Então, clica no link na descrição do vídeo e não deixe de reservar a sua vaga para a mentoria VEA, a mentoria Vendas em Academia. Pessoal, obrigado mais uma vez. Espero que esse conteúdo tenha sido de valor para você, que você possa ter aproveitado muito. Veja, reveja, baixe o material, o link está na descrição, para você poder colocar em prática todas essas estratégias de captação de visitantes para a sua academia. Um abraço e até a próxima!